Atenção à partida. Eu chego e agradeço. Eu chego e não é devagar. Eu venho pra contagiar e todo mundo avisar. Sim, danço bem aos meus pés. Oh, danço bem o leso, leso. Se danço, se mulheres, mulheres. Pista 5, Sporting Clube Portugal. Pista 6, Sporting Clube Portugal vence esta prova dos 4x100 metros com um tempo oficioso de 47 segundos e 89 centésimos. Digo pra sentir-se feliz. Digo porque és o meu pai. Digo porque é preciso. Tu vais, entra no ritmo. Os olhos postos sobre nós.